Salve, salve Gilberto Cruz, comunidade cantareira, ouvintes, poetas, todos que fortalecem aí a nossa programação. Boletim Poesia da Hora, meu caro amigo, Rádio Cantareira FM. Eu sou a Mara Mendes e este é o nosso boletim de todos os domingos às 11h40. O que temos para hoje? Abraços poéticos. Temos dicas culturais. Separei aqui algumas páginas que são cheias de vento, cheio de surpresas boas. E para fechar, como a gente sempre fecha, poesia neles, poesia nelas. O texto de hoje é da Carolzinha da Silva, Carolzinha aqui de Guarulhos, participante aí do Sarau Poesia da Hora, musicista, poeta, escritora, uma pessoa incrível. E eu vou fechar o Boletim Poesia da Hora com o texto da Carolzinha, beleza? Mas antes disso, vamos deixar aqueles abraços poéticos para todas, todos e todes que nos ouvem aqui na programação da Cantareira FM. Boletim Poesia da Hora. Sintam-se abraçados, então, todos, todas e todes. Meu abraço todo especial vai para Ana Paula de Mauá, poeta Ana Paula, salve, salve. Cacá e Otávio, salve ZL. Romeica e família, sempre houve gente aí no de Itapevi. A Romeica, que é a parceirinha do Boletim Poesia da Hora, salve, salve. Sabrina, Ilha Bela, é nós. Cida Araújo de BH, poetas do Tietê. Ah, poetas, coletivo da hora, parceiro, sintam-se abraçados. Inês Santos e Mioto, salve ZL, parceiros. Carolzinha de Guarulhos, Carolzinha Silva de Guarulhos, sinta-se abraçada. Clarice do Jardim Guarani, salve, salve, maravilhosa. Jonas Leite do Rio de Janeiro, salve, Jonathan. Todos que nos ouvem, sintam-se abraçados, recebam essa vibe aí do Boletim Poesia da Hora, beleza? Bora seguir então de dicas culturais. Separei aqui três dicas para aquecer o nosso coração, a nossa alma, o nosso espírito. Pandemia tá quase acabando, não sei se está quase acabando, Gilberto, mas a questão das vacinas chegar para mais gente nos deixa um pouco mais, não sei se tranquilos, mais felizes, mais dispostos. Vai continuar a correria de sempre. A gente estava, principalmente a galera da cultura, da arte, né? Como essa pandemia atrapalhou nossa vida. Vocês sabem muito bem o que eu estou falando. Mas vamos, que as coisas vão melhorar sim. Claro que vão. Então, as dicas culturais que eu separei para hoje, a primeira delas, eu vou falar de uma página que está lá no Insta, que eu achei muito legal, Gilberto Cruz, porque tem oficinas, cursos de oficinas rápidas, assim, online, tem palestra, tem bate-papo, tem cinema, tem muita coisa legal. E eu vou compartilhar aí essa página aí com vocês para que vocês possam dar uma olhadinha lá, porque de repente tem alguma oficina que você queira fazer, uma coisa mais rápida, que é a BDB Cultural. B de bola, D de dado e B de bola, cultural. Procura lá no Insta, tem uma programação diversa. Eu achei muito legal quando me apresentaram essa página. Eu fui lá dar uma olhada, dar uma bisoiada lá para ver o que tinha de legal. Tem muita coisa boa para a gente poder ocupar aí a nossa mente, o nosso coração. Procurem saber. BDB Cultural. Essa é a primeira dica de hoje aqui do Boletim Poesia da Hora. A segunda, Gilberto, também é uma página que eu andei fuçando aí, procurando umas coisas novas e tal. E eu achei essa página aqui, que é a página Filosofia Acadêmica. Eu achei essa página no Facebook, Filosofia Acadêmica. O que que tem lá de interessante? Cara, muita coisa legal. Também eles trabalham com uma diversidade de eventos culturais, assim, palestras, bate-papo, mas é mais voltado para a questão da filosofia. É, cursos, tudo de graça, cara, tudo de graça, coisa boa. E procurem saber, fuça lá na página do Facebook, vê se vocês dão uma olhada lá, vê se vocês conseguem achar e gostar também. Filosofia Acadêmica, fica essa dica aí, de eventos culturais e bate-papo e essa multiplicidade de coisas. Vamos procurar lá para ver.
A terceira e última, Gilberto, que eu separei, também é uma web rádio, que é, com certeza você já ouviu falar, que é a web rádio Casileoca. Casileoca. Casileoca é multicultural, faz entrevistas com diversos poetas aí, inclusive poetas que estão no nosso dia a dia, que a gente conhece, que a gente troca ideias, escritores, musicistas. Eu já tive a honra de participar da programação dessa rádio também, numa entrevista com o Paulino e com a Aline. Foi muito legal, muito da hora. Procurem saber, tem no Insta, tem no Face, Web Rádio Casileoca. É tipo a Cantareira, assim, é tão legal quanto, né? As duas são maravilhosas aí para divulgar artistas de todas as vertentes, de todos os cantos do Brasil, especialmente das periferias de São Paulo. E fica mais essa dica aí dessa força, né, que a Web Rádio tem. Casileoca. Beleza? Abraços poéticos, ok? Dicas culturais, ok? Agora chegou aquele momento que particularmente eu gosto muito, Gilberto Cruz, que é o momento da poesia do texto poético. E para esse domingão aqui, temos como convidada a Carolzinha da Silva. Carolzinha da Silva de Guarulhos. Autora, poeta, musicista, psicóloga. A Carolzinha lançou recentemente pela editora Letramento o seu livro chamado Bora Prosear um Pouco? Feminismo Nosso de Cada Dia. Olha que massa, mais um filhinho aí nascendo. Parabéns, viu, Carol, pelo seu trampo, pelo seu trabalho. A Carol ultimamente tem participado bastante também do Sarau Poesia da Hora. Muito legal quando a gente coloca lá as músicas dela, porque ela tem aquela coisa do. Aquela voz dela já calma, né? Aquela voz que você ouve ali, tipo, já passa uma calma, uma tranquilidade. E muitas vezes o Sarau Poesia da Hora é paulada, né? Às vezes é aquelas poesias de contestação e de manifesto e tudo mais. Aí chega a Carolzinha com o som dela, com aquela voz calminha dela, de boa, para dar uma equilibrada também. Então, que legal, Carolzinha, que você compartilhou esse texto aí, que é inclusive um texto do seu livro com a gente aqui, para a gente poder falar na Cantareira FM. Sucesso aí com o lançamento do seu livro. E eu peço licença para ler seu texto. É mais ou menos assim, Gilberto Cruz. Queria aprender a jogar xadrez. Eu também, amiga. Ouvi dizer que a rainha é a peça mais poderosa de todas. Mais que o rei? Mais que o bispo? Sim, está nas regras. Eu não estou louca. Que máximo! Ela também pode se mover em todas as direções quantas vezes tiver vontade. Nossa, é muita liberdade, né? Quem me dera ser livre desse jeito. É verdade que a rainha não pode pular nenhuma peça? Sim. Quem disse que ela precisa pular as outras para alcançar a vitória? Verdade. Além disso, a rainha vale entre 9 e 10 pontos. Tudo isso? Quem me dera valer tudo isso para a sociedade? No jogo da vida, estamos valendo bem menos. Triste realidade. Mas sabe qual é a melhor parte? Qual? A união faz a força. Todas contra o rei. Xeque mate. É, Gilberto Cruz, como falar sobre o feminismo utilizando um jogo de xadrez neste diálogo do livro Bora Prosear um Pouco, Feminismo Nosso de Cada Dia, da Carolzinha Silva. Esse texto xeque mate está na página 71. Da hora, Gilberto, parabéns, Carolzinha. Gratidão aí mais uma vez. E assim eu me despeço do Boletim Poesia da Hora. Volto no mês de agosto, próximo domingo com a Romeica. Próximo do próximo estarei aí com vocês. Beleza? Gratidão por mais esta programação. Vamos que vamos. Valeu! Fui!